embora pra próxima. Vou encher minha água, 30 segundos. Se der os seus 30, pode começar. Pra gente pegar a bola rapidão lá, que eu falei. Vamos fazer a passada de ataque, tá? Gustavinho, você não precisa fazer não. Faz a bola de peso deitado, tá? Faz a bola de peso deitado. Faz 3 de 30, se você conseguir. Augusto, faz a passada comigo. Vamos no 3 de 15, eu já quero logo pra bola. Quer logo pra bola? Vamos logo para a bola. Preciso não. Então, vamos fazer o seguinte, para a gente deixar gravado, vamos fazer o que o Gustavinho faz junto. A gente faz um de passada. Duas só. Tá? Eu não vou querer três, não. Vou querer só duas. Direita na frente, esquerda, direita sobe. A gente faz uma de 30, vai, para falar. Eu ia fazer três de 15, não. A gente faz uma de 30. Aí a gente vai para a bola. Faz em pé, faz sentado, depois faz deitado. Depois faz em pé e movimenta ao redor da cadeira. Só de controle, tá bom? E no final, se der tempo, a gente faz um saque direcionado em algum objeto. Então vamos lá, até para deixar gravado, deixar registrado aí, vamos fazer a passada. Vou mostrar uma vez só para vocês lembrarem aqui o que eu vou querer. Perna direita na frente, lembrou? Esquerda, direita, sobe. Esquerda, direita, sobe, volta de costas. Esquerda, direita, sobe, volta de costas. Só fazer 30. Não, mas não sou honesto. Hã? Eu sou destro. Então, esse é o certo. Pra quem é destro... Não, destro acaba com a esquerda na frente pra virar o corpo. Não, pra quem é destro, a primeira passada é com a esquerda. Você vai fazer esquerda, direita, esquerda. Pra quem é destro. Se você fizer a primeira com a direita, sua passada fica trocada. Né? A esquerda fica na frente pra você fazer com o braço oposto, bater com a direita. Tá bom? Então, perna direita na frente, esquerda, direita... Sobe, esquerda, direita, sobe. Porque a gente vai fazer só duas. Se for três, esquerda, direita, esquerda. Mas ainda vai ter espaço, eu acho. E eu vou falar para vocês que hoje em dia, principalmente no masculino, a galera tá usando mais duas que três. Porque a coisa tá muito dinâmica, a bola vem muito rápido. O nego mete duas em vez de três. Então prepara aí, vamos nessa. Vou deixar gravando essa, não vai ter música. Prepara. Vamos fazer 30, hein? Vamos fazer 30. E celular. Prepara. Que faz? Prepara. Foi. Fala, galera. Passada. Duas só. Direita, esquerda. Esquerda, direita. Aí.
sabem que o que fazer. Vou recomeçar, poder contar com você. Você me deu de tudo, não. Eu estava lá também. Vou recomeçar em paz, não quer guerra com ninguém. Segurei minhas lágrimas, pois eu queria demonstrar a emoção. Já estava lá só pra você, não vai me atender um pouco mais de percepção. Ele disse que é possível enganar, não consegui perder a razão. Mas pra quem tem pensamento forte, o impossível só quer saber o final. Como está bem? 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 Aí, ó, pega a bola de vocês. Vai fazer a primeira sentada, beleza? O que, que vocês vão contar? Olha só, para trabalhar principalmente o tríceps e o manejo de bola. Faz encaixezinho certinho, tá bom? E vai contar o máximo de vezes que consegue fazer seguido sem deixar cair no chão. Movimento certo, tá? Pode até carregar um pouco. Opa! Beleza? No final vocês me contam quanto vocês fizeram. Prepara. O Augusto sumiu. A tela dele ficou ruim. Vamos lá. Prepara, Gustavinho. Presta atenção. Foi. Augusto, tá me ouvindo? Eu acho que deu um tiro. Tô. Sai e entra de novo na sala, sua câmera deu ruim. Tá. Pra gente poder fazer essa também. Gustavinho, mais 2 minutos aí, se quiser pode continuar. Abre a câmera, Guto. Tá aparecendo não, viu, Guto? Deu ruim aí, moleque. Beleza, Gustavinho, pode deitar. Vamos lá. Augusto, se você estiver me ouvindo.
Não tá dando pra te ver, mas eu tô ligado o que você tá fazendo. Deitado agora. Deixa eu ver. Aê, garoto, agora foi. Pode fazer deitado. Esse vai aparecer só vocês, a minha se deitar não aparece. Intercalar com a manchete, pode. Eu não vou fazer aqui, porque eu tô com medo de quebrar alguma coisa. Então eu vou só no toque. Se quiser, pode intercalar com a manchete. Continua mais 2 minutos.
Seguinte, na nossa próxima vez que a gente se encontrar aqui na terça, nesse horário, vamos fazer tudo que a gente fez, só que mais rápido, tá? Mais rápido, mais difícil, e aí eu acrescento mais coisa. Se der, eu vi que vocês estão no celular, pelo que eu vi, aí fica perto de uma parede, porque a gente faz paredão também, tá bom? Pode ser? Eu vi qual você tem corda. Se entrar os dois, você tem corda também, Gustavinho? Acho que não. Aqui não vai dar pra fazer paredão não, porque minha vizinha reclama. Ah, é? Ah, eu tenho. A minha pode perder, então é complicado fazer paredão. Não, então deixa, tá? Eu monto outra parada. A gente repete o que a gente fez e eu trago, só que mais rápido, mais difícil, e eu trago coisa diferente na próxima, no mais. Fechado? Galera, sim. Até terça que vem. Eu tô achando que se bobear já volta semana que vem. Eu tô achando que o governador vai liberar a escola. É muita pressão. Eu acho que vai rolar. E acontecendo isso, a gente se vê no presencial mesmo. Só aguarda, galera. Deixa eu falar para vocês. Vem na terça, 2h20, que é o horário que vocês entraram. Só que na quinta, 1h35, vocês podem até emendar. Mas aí entra 1h35. Porque, por exemplo, hoje, tinha o Claudiano e o Luiz na primeira. Com quatro é até mais legal de fazer, né? Fica mais cheio. Aí, se quiser fazer dupla, aí faz dupla. Aí fica a critério de vocês. Demorou? Beleza. Valeu, galera. Tamo junto, hein? Obrigado pela presença. Até. Alô.